E é isso aí, rapaziada. Vamos de Fortnite, mano. Vamos dar bastante tiro. Lembrando a galera que eu não sei jogar muito não, tá, mano? É, eu não sei construir não, mas vamos lá. Vamos cair aonde? Vamos cair aqui embaixo mesmo? Não, vamos cair nas casinhas, vai. Ih, rapaz, tem um... Ih, lá, o cara... Aqui é meio complicado, aqui é... não tem muita casa aqui, vamos embora. Opa, vou pegar um baúzão. Peguei aqui as paradas aqui. Pô, tinha um cara bem ali, cara. Lá, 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 lá. Era. Toma. Seu noobzão. Ela ali é tipo uma famas, né? Uma doideira. Vai pegar umas balas aqui. Galera, eu ainda... Aqui pra cá tem um baú bem aqui atrás. Aqui. Opa! Já peguei minha Spaz 12. Spaz 12, vai nessa. Toma! Eita! Tô viciado. De peixe, é isso. Vai construir, vai destruir ou construir na cadeia. Chega sem já, mano. Para de pular igual canguru, porra. Ah, tá doido até aqui os caras ficam pulando igual canguru, mano. Porra, saco, mano. Ó, oh, dá raiva, hein, mano. Dá pra usar aqui o negocinho aqui? Pô, os caras ficam pulando igual canguru. Tomou na tarraqueta. Dois caras já, hein? Dois. Vai ter dois caras. Filha da mãe, você acha que esse cara tá? Toma! Vem, vem, vem tranquilo, mano. Vem tranquilo, igual o grilo. Vem tranquilo, mas vem tranquilo, mas tem que vir igual um grilo. Toma!
escondidinho atrás da árvore. Não, quer dizer, ah, sei lá. Tomou uma, viu? Sentiu, galera, eu sou o rei da WM, até aqui no Fortnite. Toma! Fazer coxinha aí pra vocês. Fazer coxinha. Que capão, mano. Tomou 100zão. Ó, vai tomar na cabecinha, ó. Ele vai me segurar. Cadê esse filho da mãe? Também olha os espirros. O cara me matou com a mesma espingarda que eu tava usando naquela hora. Ah, vai te catar. O cara me matou com a mesma espingarda que eu tava usando contra ele. Tentei dar uma, fazer o pulo do canguru, né? Mas o pulo do canguru não deu certo, não. Também essa rapaziada também. Viciada pra caramba. Ganhou. Olha lá. Ganhou não, tem mais um.